Até um circuito de cinema que já entrou para o calendário do estado precisou se adaptar, né? E esse ano vem um foco assim, bem legal em um público que encontrou no audiovisual uma forma evidente de trabalhar a criatividade. Tá 10, gente. Vale participar. Caramba, mora no Andesal, um lugar ambiental. Existe Papai Noel? Eu vou te contar a verdade. Este ano, o Circuito de Cinema Catarinense para Crianças e Jovens vai acontecer totalmente online e voltado para educadores e gestores culturais. Chegamos à conclusão que o principal era trabalhar com o professor, porque o professor é que está em contato com as crianças, né? Então não adianta a gente fazer evento para criança, porque a criança só vai participar do evento se tiver um professor ou um pai interessado, um pai e uma mãe interessada no assunto. E os professores, nesse momento, eles estão, ao mesmo tempo que eles estão muito cheios de coisas, questões novas, tendo que se adaptar, ao mesmo tempo, o audiovisual, lidar com o audiovisual nesse momento para dar aulas, para conteúdo, é muito complexo. Serão 9 dias de programação, com oficinas de audiovisual com contextos educativos, conversas sobre cinema e educação, e exibição de filmes catarinenses. Essas oficinas foram pensadas para trabalhar um pouco da linguagem audiovisual, pensando no audiovisual como uma das formas de comunicação do nosso tempo, de construção de narrativas, de histórias, de transmissão de ideias, mas também nós trazemos uma perspectiva prática para aqueles professores que querem se aventurar nas produções, então trabalhar um pouco da criatividade, da autonomia e sempre com recursos acessíveis. Serão ao todo 6 oficinas online. Os professores que participarem das oficinas atuarão depois como multiplicadores. Vamos ainda indicar sites e aplicativos para aqueles que desejarem utilizar materiais disponíveis na internet para um uso consciente, crítico e de modo qualitativo e que contribua para o processo de ensino-aprendizagem. Entre os filmes selecionados para esta edição está o curta-metragem Nuvens. Já para casa! Eu acho importantíssimo poder levar esse, né, o meu filme e os outros filmes para um público mais amplo, né? Chegar em lugares que talvez antes ele não chegaria, ele poder ser utilizado de forma didática em sala de aula. E tudo isso para que as pessoas possam se ver, para que as crianças consigam se enxergar, enxergar sua cultura e, a partir disso, valorizar ela. Esse é o grande papel do nosso cinema nacional e esse é o grande papel do cinema feito para crianças, que é tão importante, que é a nossa identidade. Já são mais de 500 inscritos em todo o país. O circuito acontece entre os dias 31 de agosto e 8 de setembro. Acesse a nossa site, né, mostradecinemainfantil.com.br, e ali você vai ter toda a programação do circuito. Aproveite essa oportunidade, um momento de debater o cinema brasileiro, que continua, né, num processo muito rico de conteúdos, cada vez melhor. Então, conhecer esse segmento para criança. Existe muita coisa boa produzida no país para criança e a gente quer que todo mundo conheça. Moro na Lagoa da Conceição, um dos lugares mais bonitos da cidade de Florianópolis. O bairro foi um dos primeiros a ter polícia e igreja. Isso já faz uns 300 anos.